Ei, boa tarde, boa noite, bom dia e olá para quem está vendo ao vivo. Eu sou o Ricardo Rodrigues, eu sou idealizador e diretor desse projeto chamado Protagonistas, e hoje eu venho aqui com um time incrível, além dos 25 artistas que compõem esse projeto comigo, para fazer a abertura do projeto Protagonistas. Documentário, e estou aqui, o artista negro e sua representatividade no mercado cultural paulista. Essa live, ela é esse projeto todo, né? Ele é apoiado pelo primeiro fomento à cultura negra da cidade de São Paulo, da Secretaria Municipal de Cultura. E a gente está aqui também, além do YouTube do Protagonistas, também pela plataforma do Facebook do Céu Jambeiro, que fica em Guaianazes. Céu Jambeiro, que fica em Guaianazes, faz a abertura desse grande projeto não por acaso. É porque tem uma série de artistas, a maioria é da periferia paulistana. Eu sou de Guaianazes, é um lugar onde eu vi pelas primeiras vezes o material artístico que me alimentou, que me estimulou a sair em busca de mais coisas. Então é um prazer e uma honra estar aqui, contando para os meus conterrâneos de Guaianazes o que é que existe, o que está sendo feito por aí, o que é que um cidadão de Guaianazes está fazendo por aí também. Hoje a gente tem a presença da Silvana de Jesus, que é uma artista protagonista, que é a protagonista que aparece aqui do lado. Oi, Silvana. É de São Miguel Paulista, Itaim Paulista, região, professora, educadora, dançadinca, bailarina, capoeirista, enfim, e também de Érica Malunguinho, essa pessoa maravilhosa, super ativista da cultura, da política e dos movimentos todos que nos representam. Não vou nem citar algum para não faltar nenhum, são muitos. E também a gente vai ter a presença da Tatilene Santos, que é uma artista protagonista, que vai fazer uma passagem poética com uma ceninha de um minuto, só para dar um salve aqui para a gente. E antes do bate-papo começar, a gente vai abrir com um mini-doc chamado Ser Protagonista no Teatro Municipal. No dia 8 de maio de 2019, esse elenco de 25 artistas fez uma passagem pelo Teatro Municipal, na abertura do projeto Novos Modernistas. Vou parar de falar, que o tempo é curto e tem muita coisa para ver. Vinícius Ramos, que está na operação e também é o artista protagonista, vai agora lançar um vídeo para a gente assistir. Divirtam-se, contemplem. Protagonistas, eu penso que ele já existia. Ele precisava de espaço para acontecer. E esse espaço foi dado por uma comissão muito antenada com o que acontece, com o panorama circense, né? Nasceu dentro de um festival de circo e abriu esse panorama para os minorizados, vamos chamar assim, né? Tem outras cinco categorias, vou chamar assim também. E o negro é uma delas que ganhou espaço para se pronunciar. Me foi dado a direção dessa ideia, só de uma ideia, onde eu tive liberdade para conceber, para roteirizar e para trazer esses artistas prontos para mostrar seu trabalho. Então foi uma delícia poder conciliar os sons que eu já tenho na minha playlist, conciliar as pessoas que eu gosto de assistir, que eu gosto de ver, de ouvir, no mesmo lugar, no mesmo palco. Então o encontro dessas pessoas em sala de ensaio foi incrível, não consigo não emocionar falar disso, foi incrível mesmo. Dois passos, todo mundo tá esparramado.
E aí o Fafá fez, e aí, vamos conversar? Eu tive um suporte muito, muito importante, muito horizontal, do Renato Ribeiro, que cuidou da parte musical, ainda fez toda a direção e arranjo, do Washington Gabriel, que cuidou da parte de movimentação, de dança. E eles também expandiram essa horizontalidade para suas equipes, né? As pessoas contribuíram com propostas de movimento de dança, as pessoas contribuíram com propostas de arranjo, a mesma coisa os circenses, com total disponibilidade para ajustar o seu número a essa dramaturgia. Na realização do primeiro FIC, ele me parecia, do ponto de vista curatorial, uma repetição de alguns outros festivais que pulverizavam demais a produção, ou seja, buscava a representação de todas as tendências sem fomentar nada. E o circo, por ser muito eclético como linguagem, abrigar várias artes dentro de uma mesma arte, ele tem uma necessidade meio histórica de poder ter um conjunto de pessoas mais representativo. E a partir desse raciocínio, comecei a pensar o quanto era importante, nesse momento histórico que a gente está vivendo, provocar a questão da representatividade e da diversidade dentro do espetáculo circense. A representatividade, eu acho que no protagonista está bem claro, porque ao chamar o Ricardo Rodrigues e provocar a ideia, faça um espetáculo, você é um diretor negro e traga somente artistas negros. E ainda brinquei com ele, falei, olha, é comum para um branco achar que isso vai ser feito de uma maneira só afro. Então, procure uma representação contemporânea. Faça o que quiser, mas estou te dando esse indicativo. 40 anos atrás, o movimento negro em São Paulo fez um manifesto aqui na frente, na porta, nas escadarias do Teatro Municipal. E no último carnaval, o bloco Ilô Badimim, que faz esse trajeto, parou aqui na frente para ler a mesma carta, na voz de Conceição Evaristo. E agora a gente, alguns meses depois, entra. Bom dia, protagonistas! A gente não entra, eu não tenho autonomia, talvez, para dizer entro com esse movimento, mas entro graças a ele, porque olha, né? Porque tem muita porta aberta aí, né? Tem muita gente trabalhando para a gente poder entrar. Então a gente entra e fala, pode ficar. Aqui no palco, nos teatros da cidade, nas ruas, enfim. É nosso. Vamos à cidade. Ontem, quando eu vim aqui fazer o ensaio técnico, quando eu pisei a primeira vez no palco, o coração deu uma disparadinha, assim, tipo, uau, estamos aqui, né? Cara, o que eu tô sentindo? Acho que eu tô sentindo muita coisa, né? Desde ontem, assim, de estar aqui ontem, de dar uma passada no ensaio, ver a montagem, chegar em casa, deitar e não conseguir dormir direito, ficar com várias coisas martelando. Então, várias emoções que não tenho nem explicação, né, para falar sobre essa questão do que eu tô sentindo. O que vai responder o que eu tô sentindo é o corpo no momento e na hora. Despontar, se iludir, nem sonhar, desistir, nem pensar. Porque quando eu comecei a fazer teatro, claro, passei em frente desse teatro e falei, nossa, quero apresentar lá, quero apresentar lá. Depois crescendo, entendendo que não é bem É assim. mais distante, né? Não é. Agora, 33 anos de idade,
E é a primeira vez que eu piso nesse teatro também. Eu nunca tinha entrado, nem pra assistir nada. Então eu entro pela primeira vez no palco. E muito feliz, porque com um elenco negro, com uma potencialidade nossa, falando uma estética nova, mostrando uma estética nossa, mostrando através do nosso olhar, sabe? Ah, eu acho que é muito importante, acho que pra gente como artista, primeiramente, poder estar no palco do municipal, isso é muito importante. E para o movimento negro também, eu acredito que isso é muito importante. Acho que para a nossa comunidade negra é importante ter um show assim, sabe? Meio que as pessoas desacreditam assim, sabe? E aí quando tem um show de circo com negros, dá mais uma potência assim, sabe? No meio artístico assim, sabe? As pessoas começam a valorizar, falar, olha, eles existem, acontece mesmo, vai ser legal. O Teatro Municipal, ele representa, ele é um lugar que é tradicional ter grandes espetáculos, grandes companhias, e a gente poder, com um espetáculo só de gente preta, só de preto, só de preta, ocupar, então a importância não é só para mim, assim, a importância é para os meus, pros meus irmãos, para quem vai vir depois e para quem já veio. Mas dizer também que aqui é especial, mas é tão especial quanto apresentar também nas periferias de São Paulo. Lindo, tô no chão aí, a família. Estamos se maquiando, ó. Isso aqui é um prêmio. Divirtam-se no seu prêmio. Porque vocês estão aqui brincando pela gente. E por tantos outros que e outras que vieram antes da gente, lutaram pra gente estar aqui. Mas isso não tem peso. É vitória e merecimento. Cada um de vocês merece estar nesse lugar. Incrível, diferente que essa casa de ópera nunca recebeu. E é por isso que a gente está aqui. Que é a mesma cabeça legal que faz pensar que isso aqui cabe no circo. Gente, é só uma extensão da mesma ideia. Não é uma cabeça, é uma galera. Divirtam-se, curtam. Tem muita razão do que vocês estão fazendo. A emoção virá, por isso que eu vivo na razão do tempo. A emoção virá. A gente não vai abrir, vai ser. Eu coloco meu coração no seu. Eu coloco meu coração no seu. Para que juntos possamos fazer. O que eu não posso. O que eu não posso. O que eu não quero. O que eu não quero. O que eu não vou. Fazer sozinho. Circo! Circo! Possam não voltar. Muitos driblam o beck e o crack, mas sabem o que rola se os homens parar. Em surdina, na viela, na esquina, nos becos, cada um nos campinhos se pá. É o mesmo jogo de sempre, o juiz tem um lado, ele vai apitar. O diabo no céu da tua boca você não verá saindo da minha. Pastores e bispos nos querem peão, e não descendentes de reis e rainhas. Nesse tabuleiro de azar, em que é vitória chegar até os 30. Xadrez preto e branco em que a morte dispara vestida de cinza. Tamo cansado dos rola dessas batidas no lombo, favela, vamos fazê-la aqui.
aqueles que querem apagá-la. Partilhamos do que aprendemos de nossos mais velhos na escrita e na fala, derrubando as cercas destes privilégios, pois a casa grande só nos quer senzala, e na tela alguém justifica nossos meninos crivados de bala. Gente do céu, que legal rever. Olha só, bom, primeiro tem que dizer que essas imagens foram feitas entre os dias 7 e 8 de maio de 2019, onde não havia pandemia, por isso estão todos ali livres, sem máscara, sem álcool gel, era um outro mundo. Vamos seguir, gente. E aí que eu saio de Guianazes, né, achando que eu tava sozinho, vou garimpar os meus lugares, os meus fazeres, encontrar os meus grupos e os meus semelhantes e chego até esse trabalho. E quando eu reúno nesse trabalho meu elenco, eu descubro que eu tenho um monte de vizinho que eu não tinha antes, enfim, ou eram pequenos, ou estavam em outros movimentos, ou os espaços culturais não existiam ainda, e hoje eles estão lá super potentes, formando gente, sendo criado por gente de lá, e de gente de lá, encontro na vida Silvana de Jesus em outros movimentos e consigo tê-la feliz da vida. Eu disse isso para ela no primeiro encontro em Protagonistas. Essa mulher que é bailarina, que é capoeirista, que é uma pesquisadora de danças adinkras e que vai falar dela muito melhor do que eu. Silvana, bem-vinda, boa tarde. Silvana. Boa tarde a todas, a todos, a todes. Bom, é muita emoção, né, estar aqui no dia de hoje, por conta dos meus companheiros, companheiras e companheiras, né, estar na presença aí de Ricardo Rodrigues, Érica Malunguinho, que representa, né, uma grande representação para a gente também, então... além dos nossos mestres e mestras, né, que nos acompanham sempre também, que estão por aí, que estão nos acompanhando, eu começo pedindo licença, tá, e agô, né, dentro de Protagonistas, agô, peço licença para poder falar um pouquinho sobre a nossa trajetória, né, então agradeço o convite também e a abertura novamente. E... Vou, a gente geralmente quando falam, e para a gente falar sobre a gente, tem que falar do nosso currículo, né? Mas, no ano passado, nesse processo, né, de nos reconhecer e de fato nos colocar como protagonistas, e que é um lugar que a gente, mesmo sabendo que a gente precisa ocupar esses lugares, ainda na nossa cabeça a gente não se acha pertencente, né? É importante esse reconhecimento, né? E aí eu comecei a fazer um texto falando sobre como eu gostaria que as pessoas me conhecessem. E eu compartilhei isso com as Pretas Bás, que são umas mestras, são mestras maravilhosas, né? Que estão aqui na Zona Leste também, e que são minhas mestras, são mestras do Grupo Bataquerê e de muitos outros coletivos aqui da Zona Leste. E aí eu gostaria de compartilhar partindo daí. Então, como eu gostaria de me apresentar? Alô, lá, eu sou fruta doce, poucas vezes amarga, gerada por Maria Helena de Jesus, cultivada e regada por avó, mãe Raquel Maria de Jesus e José Andrade dos Santos. Sou mulher negra, periférica, com cabelos crespos, ondulados, mãe apaixonada por Iuna Raquel, de Jesus Silva. Gosto de brincar, de viajar e de sorrir. Rio das piadas mais bobas. Considero-me otimista, muito otimista. Sou persistente, sou uma pessoa confiável, carinhosa e sincera. Me encanto com os pequenos gestos de amor, né, e de cuidado também. Sou feliz por ter muitos, muitos, muitos amigos, amigas, amigues, e por trabalhar e me alimentar com aquilo que eu acredito, que é a dança. Falando na dança, né, junto com a dança, eu aprendi que é maravilhoso se alimentar, né, os alimentos são afetos, eles nos conectam
conectam, né, e dentro da cultura popular brasileira tradicional, afro-indígena, sempre tem a presença da comida, né? E aí é o lugar para que a gente partilhe saberes e partilhe afeto, conhecimentos e aproximação, relações. Também, falando nisso, né, se juntar prosa, alimento e viagem com dança, tá perfeito. Aí é sonho de vida. E por meio da dança, eu acredito, e sempre acreditei, que o encanto, na verdade, eu vim descobrindo, né, aos poucos, mas sempre foi o lugar de potência minha. Eu descobria que ali na dança, né, quando eu dançava num palco, algo encantava as pessoas, mas não reconhecia. Nesse momento eu reconheço. Então, é algo que encanta, e eu também sou encantada, né? Eu construo afetos, laços de amizades, e toda a trajetória que eu venho, né, e chego aqui hoje, né, tá dentro dessa dança, e amizades, aonde eu cheguei, aonde eu estou chegando, aonde eu vou e eu quero caminhar, tá relacionado com essa dança, com a arte, pensando aí principalmente nessa diversidade de narrativas, né, e diversidades também em todos os espaços, e que a gente possa circular por muitos e muitos lugares, e aonde a gente quiser. Bom, é isso, é desse jeito que eu gostaria de me apresentar, Ricardo. Maravilhoso. A gente está falando aqui de... Estou aqui, né? Estamos aqui, representantes e representados desse leque contemporâneo de artistas pretos aqui da capital, principalmente, né? Falamos desse lugar que estamos. E como é que você se vê nessa trajetória de hoje ser uma representatividade? Você é uma professora na Escola Municipal de Bailado, na Escola Municipal de Dança, com danças adinkras, né? Um lugar que traz, começa com uma dança mais convencional, mais conhecida do grande público, e que abre lugar para as nossas danças também, né? Para as danças dessa terra, para as danças dos nossos ancestrais também. Gostaria que você falasse um pouco disso e também dessa trajetória de São Miguel ao mundo, enfim, como que expandir e ser vista e ganhar essa não é notoriedade por nada, né? Você está trabalhando por isso, você está mestrando, inclusive, né? Enfim. Você está aqui fazendo o quê? Como que foi? Meu Deus. Bom, tem um jeito que a gente começa, né, o espetáculo protagonista, é tempo de se rever, tempo de se reencontrar, né? Beleza negra no poder, essa ideia vai se propagar, né? É assim que a gente começa. Uma beleza, só parênteses, muito, para muito além da estética, né? Essa beleza, ela é isso. Isso mesmo. E esse tempo de rever, Ricardo, para onde a gente quer olhar, né? O que a gente quer ver? Pensando nessa frase, né? E nessa pergunta que você acabou de me fazer, eu vou falar de onde eu começo também, que faz parte dessa narrativa, né? Para chegar em São Miguel e chegar na escola de dança. Então, eu reconheço hoje que eu começo a dançar lá na minha família, lambada, com axé, que eu me reconheço primeiro, né? Me reconheço hoje dentro da dança. E aí, depois, na trajetória dentro da capoeira, com o meu mestre Pedro Peu, eu começo com 13 anos de idade, e é dentro da capoeira que eu tenho acesso a todas as outras narrativas e as narrativas que a gente acredita hoje em dia, que não estão nas escolas, né? Então, quando eu falo que tudo que eu tenho, né, que está dentro da dança, e a dança me deu, né, todo esse reconhecimento, de fato, foi aí, né, desse núcleo, desse começo da capoeira, e esses amigos, amigas estão, a gente está trilhando aí o percurso até hoje, né? E não vai se desfazer, não, a gente vai manter, né, até as nossas vidas, até em outras terras aí, outros céus. E aí, com, né, esse grupo, que eu inicio, na verdade, com o meu mestre Pedro Peu, depois a gente funda o grupo Bataquerê, em 2003, e esse grupo Bataquerê, que tem quase 20 anos aí,
a gente vem, né, na periferia, estamos na periferia, ainda fomentando, ainda trazendo, fazendo ações, né, dentro da periferia, porque é nesse lugar que a gente quer estar. Estamos aqui, né? Eu estou aqui em São Miguel Paulista, União de Vila Nova, bairro conhecido como Pantanal. E aqui a gente vai fazendo várias atividades. Então, nesse momento, a gente está com espaço em Ermelino, próximo aonde eu iniciei, né? Na ONG Centro de Educação Popular da Comunidade Nossa Senhora da Aparecida, é grande nome. E aí, a gente faz, né? Então, tem o projeto, a gente pensa, né? Do Bataquerê tem várias frentes, né? Então, a gente tem o núcleo que é da dança, mas que está envolvido com tudo. Então, tem a parte de espetáculo, tem a parte que a gente também proporciona e a gente faz discussões. Tem o grupo da capoeira, né? Que faz parte do centro, centro de capoeira Angola, Goleiro Sim Senhor. Da Zona Leste, né, pelo meu mestre Pedro Peu, é um braço aí, e tá também nesse espaço, e aí tem as ações nesse momento de entrega de cestas, de arrecadação, né, de entregar alimentos, né, mas arrecadando fundos mesmo, né, para que a gente proporcione aí, né, consiga amparar de alguma forma também a comunidade. A gente sai no carnaval, infelizmente esse ano a gente não conseguiu, mas ano passado a gente saiu dançando e trazendo essa cultura também para a rua, e é importante para a gente estar na rua, porque vendo também, essa é uma outra beleza, né, que a gente tem. Então, a gente sai tocando, e as crianças, as famílias vão saindo, vão ouvindo e vão acompanhando a gente pela rua. Isso, para mim, é a cena mais linda. E se eu fosse falar assim, quer conhecer o Bataquerê? Vem para a periferia e tem que vivenciar isso, assim, né? Porque é a nossa referência dos blocos afros, né, da Bahia, mas a gente também tem aqui com vários grupos também na periferia fazendo essas ações, né? Então, são várias frentes. E o nosso maior objetivo é que a gente tenha, que a gente consiga um espaço para ter uma ONG, para falar sobre as nossas narrativas, né? Trazer esses fundamentos que a gente tanto preza, que está dentro da cultura popular brasileira, né? Estou falando isso porque só a partir daqui que foi possível chegar lá, na escola de dança, que foi onde você, que você acabou de me perguntar também, né? Então, é muito importante, sim, que a gente tenha, né? E que a escola se abre, né? Eu acho que, se eu não me engano, foi a partir de 2011, com a gestão principalmente da Suzane Amaushi, que vem aparecendo outras formas de danças, né? Que muitas vezes não são legitimadas no nosso espaço, né? Inclusive, a gente não conhece a nossa cultura, né? Se a gente para aí para falar quais são as danças aqui do Sudeste, nós mesmo não conhecemos, né? Mas a gente tende a valorizar as danças de fora. Então, é muito, muito importante que a gente olhe para a nossa, né? Então, nesse sentido, hoje também eu me reconheço nesse espaço e hoje eu reconheço que é importante, sim, que eu, Silvana de Jesus, esteja lá, que Pedro Peu, né, esteja lá com a capoeira, não está ainda, mas, né, já jogando para o universo, que Ricardo Rodrigues esteja lá, que Érica Malunguinho esteja, que Bruno Damião, que Cíntia Ribeiro, que várias pessoas negras, estejam também nesses espaços, né? Ainda somos poucos, né? 5%, nem, acho que nem 5% ainda, né, de todo o corpo, né, de professores, de professoras. Então, é necessário que a gente esteja nesse espaço para falar da nossa cultura, para falar dessas novas narrativas, né? Tem aí no nosso, como parceria, né, o Hugo Possolo, né, que aparece no vídeo também dando depoimento, e foi a primeira vez, né, que teve esse movimento, né, como protagonistas, como Emicida, como vários outros artistas dentro do Teatro Municipal, né? Então, ações como essas, a gente tem que perceber e ter ações como essas em vários espaços, né? É isso. E lá, complementando, eu estou com as danças brasileiras, mas a gente fala, a gente senta com as crianças para falar sobre a importância, por que que nós temos os tons de pele diferente, por que nós temos cabelo diferente, por que que a gente tem que usar saia nas aulas de danças brasileiras. Isso é conversado com as crianças. E aí o desejo é que isso chegue agora, né, nesse momento, o desejo é que essas discussões, como a gente está dentro das casas, que isso também chegue para as mães e para os pais, essas discussões. Sim, né? Sim. É muito importante a gente falar sobre essas questões,
que estão aí nos atravessando o tempo inteiro, né? Então, é isso, Ricardo, obrigada. É a nossa estética, né? Isso, tem também, tem o tutu, tem o cabelo preso, mas tem esse cabelo solto, isso é estética, isso é cultura, isso é comunicação do que a gente é, do que a gente faz, né? E sim, bacana você falar do Hugo, porque é isso, né? Um palhaço que abre as portas do teatro municipal para tantas outras linguagens, né? E falando aqui da dança e do circo, eu prezei muito pelo corpo de baile que existe no espetáculo circense. Todo espetáculo tem um corpo de baile para os entreatos, para as trocas de cenas ali, de equipamento. E eu não podia ser o que eu sempre vejo nos circos, tinha que ser nosso. E aí é que o Washington Gabriel vem brilhantemente trazer esse time preto, esse time com Gambu, que você também faz parte, né, dentro de outros tantos coletivos, para descaracterizar ou recaracterizar ou revisitar o que pode ser, o que é o nosso corpo de baile, para fazer os nossos entreatos num espetáculo de circo. E que bacana que você estava lá também para trazer. É bacana você estar no municipal, na Escola Municipal de Bailado, para saber que existe, mas a potência que tem na periferia, visitem a periferia, tem muita coisa acontecendo. É muito forte lá em São Miguel, no Campo Limpo, enfim, São Paulo inteiro está aí borbulhando de coisas. É isso, só me fortalece para criar esse movimento preto no picadeiro com uma dança que vem representada aqui hoje pela Silvana. Eita! E aí, gente, esse projeto começa, né, depois de um papo com a curadoria do festival, que eu estava presente, eu saio encaminhada, era uma segunda de carnaval, saio encaminhada falando como é que agora, peraí, eu tenho ideias aqui, tem pessoas aqui, e eu chego no desfile do Linã, encontro muitos amigos, e é no lugar que está ali, nos arredores da Praia Luzia, onde encerra o desfile, um lugar que eu sempre frequento, que eu sempre encontro os meus, e que tem lá uma frase muito, que é: você tem que parar de achar que está no lugar errado, da Anna Highlander. E essa frase significa, no projeto, ela vira a música do Vinícius Ramos, que está aqui hoje operando, e não por acaso a Erika Malunguinha está aqui hoje, para abrir tudo isso, porque ela abre, ajuda também a abrir esse projeto, né? Todo esse movimento cultural que a Erika faz, ela ela reverbera aqui em Protagonistas, né? Tava todo mundo lá, ficha técnica inteira tava lá, todos os artistas estão ali. Eu só já curtia, como disse no documentário, tive a possibilidade de falar: vamos fazer um negócio junto? E vamos. Então, Erika, olha aí que coisa que essa sua, que seu ativismo traz pra gente. E fala pra gente dessa sua atividade cultural, política, social, enfim. Com vocês, Erika Malunguinho. Gente, primeiro quero agradecer muito a Silvana, né? Fala generosíssima, linda, batequeria no meu coração. Demais. Ricardo também, todo carinho, sempre. Protagonistas. Eu confesso que eu estou muito embaralhada para começar essa conversa, porque eu estou explodindo de ideias, de coisas, assim, sabe, as coisas que só a arte é capaz de fazer, sabe? E isso é tão importante, porque eu ando tão aprisionada, de certa forma, né, para debater política de forma muito estrita, restrita, que a coisa vai programada e tal, e eu estou me sentindo maravilhosamente embaralhada, sabe? Aqui as ideias fervendo, emoção no peito e etc. Então, isso é muito bom, né? A potência da arte. E pensando política, obviamente, porque senão está dissociado. Eu sou a Erika Malunguinho, pernambucana. Tem que demarcar esse lugar, sou pernambucana, porque jamais nada seria possível em mim se eu não tivesse nascido em Pernambuco, se eu não tivesse visto orquestra de frevo subindo e descendo ladeira, se eu não tivesse visto cortejos de maracatu, inúmeras pessoas com aquelas roupas bufantes, a primeira vez que eu vi uma travesti foi no maracatu, se eu não tivesse visto os caboclinhos que faz parte da cultura de dança e de performance indígena agindo na urbis, né, na urbanidade, na cidade. Se eu não tivesse visto a ciranda, as pessoas dançando ciranda, as loas, as toadas, se eu não tivesse visto coco
Então, assim, eu vi isso acontecer. Se eu não tivesse visto burrinha passando, chicoteando, assim, estalando chicote em cima da cabeça, eu morria de medo. Se eu não tivesse visto caboclos de lança, coloridíssimos, e com aqueles sinos, aqueles badalos nas costas, saindo lá da zona da mata para circular em vários lugares do território pernambucano, e ver aquela beleza toda, e saber que aquela beleza, que é a maior representação do carnaval de Pernambuco, está atrelada a uma vida muito sofrida, que são os de cortadores de cana. Então, assim, ver orquestra, como eu falei, orquestras na rua. Eu tive acesso à cultura popular de rua, orquestra, de frevo tocando na rua. Então, assim, jamais essa pessoa seria essa pessoa se não tivesse tido a expansão daquela terra, daquele Pernambuco, da qual vivi muito, aprendi e cresci, né? Com os poros abertos para ver, né, a música, a arte, a performance, né, no maior sentido do que é arte política, na rua, né, para o povo, feita pelo povo. Então, Érica Malunguinho, pernambucana, nascida ali no bairro mais preto de Recife, Água Fria, entendeu? É artista, filha de Dona Abigail, neta de seu Zé Antônio, enfim, sou essa pessoa que sempre militou aí pela educação, pela arte, sempre tive aí nessa construção, em sala de aula ou no que eu produzia, sempre pensando nas questões de raça, de gênero, de sexualidade. Então, isso era uma questão que atravessava meu corpo, mas eu sabia que era atravessando o corpo da coletividade, né? Da sociedade. Então, não era uma questão pessoal, era uma questão de todo mundo, né? Resolver essas questões. Então, isso sempre teve muito atrelado. Então, foi aí que a Aparelho Luzia surgiu. Né? Ela não surgiu, na verdade, ela deu continuidade a um processo muito anterior na história do povo preto, na diáspora. Ela dá continuidade exatamente para fazer isso, o que a gente tá discutindo. O que o povo preto pode fazer quando não precisa pensar em racismo? A Aparelho Luzia, ela é esse lugar, né, de criar horizonte, utopias, né, e que dê um sossego para a gente, para que nossas criações, né, nossa expansão possa agir, né, isso pensando num lugar de sociabilidade, mas num lugar, né, numa instalação artística que acomoda outras produções artísticas. Fiquei pensando muito também, corta essa parte, fiquei pensando muito sobre, na minha atividade política, é óbvio que isso está presente, eu tento sistematizar tudo isso para esfera institucional, que é um desafio gigante, porque lugar é sim feito por pessoas ocidentais, patriarcais, brancas, e que os nossos saberes, eles ou são invalidados ou não têm condições de adentrar da forma que a gente precisaria que adentrasse. Então, assim, fazer o exercício constante, o desafio constante de organizar essas informações culturais, artísticas, né, de sociabilidade do nosso povo, das nossas necessidades, do nosso povo, e transformar isso em prática política, é um desafio que venho aí, junto com a Mandata Quilombo, meu gabinete, levando para frente. Agora, falando sobre isso, você me fala quanto tempo eu tenho, porque eu vou desandar aqui, viu, de falar. Viu? Vou desandar, viu? Tô logo de vou te pé, falar sempre menos, tem 5 minutos. É? Vou te falar sempre menos, você tem 5 minutos. Conta. Tá. O que acontece? Eu fiquei pensando muito, assim, sobre a questão do circo, né, das artes circenses, e como isso chega até a gente. Assim, a gente sabe que o histórico do circo data desde a antiguidade, né, no Egito, tem hieróglifos de malabaristas, né, a gente sabe ali Roma, Grécia, etc. e tal. E aí eu fico pensando como isso chega no Brasil, que chega no século XIX, né, o circo chega no Brasil no século XIX, desse modelo que a gente conhece. E aí ele vem com ciganos, né? O que o circo atrai? O que, que o circo leva aqui no Brasil? Ele traz um povo, um grupo de gente que é marginalizada, né? Ciganos, principalmente, que foram expulsos, super mal vistos com a xenofobia e o racismo europeu. Ciganos que construíram esse circo que a gente conhece no Brasil, entre outros povos europeus. Aí eu fico perguntando,
onde o povo preto, eu sempre me pergunto, toda vez que eu vou ver uma coisa, eu falo, gente, não é possível que a gente não existia, né? Porque toda experiência histórica, tudo que a gente aprende na história, parece que o povo preto realmente nunca esteve aqui, nem como escravizada. Porque esse século XIX, o que, que é, gente, se a gente não está falando ali do processo do fim do tráfico mercantil, de escravocrata, da falsa abolição e etc. Esse povo preto que a gente sabe que teve a Lei Áurea, mas não assinou a carteira de trabalho, que foi para as favelas, quantos não evadiram, foram embora com os circos? Né? Fiquei pensando nisso. Quantos de nós, com as dissoluções de alguns quilombos, ou quando os circos próximos dos quilombos estavam, não participaram? Fiquei aqui fritando nisso. Se vocês tiverem algum documento ou material que fale sobre isso, quero muito conhecer. E assim, a única coisa que a gente tem acesso é do Benjamin Oliveira, que é considerado o primeiro palhaço preto brasileiro, que é exatamente desse período, mas pouco a gente tem dessa informação, né? Desse lugar. E aí me leva para uma outra questão, O que é o povo preto fazendo arte circense? Que nos leva a outra questão. O que é a arte negra? É a arte feita por pessoas pretas ou é a arte feita por pessoas pretas ou é o preto falando sobre negritudes? Essa é uma questão que é uma retórica, né? A gente se debate sobre isso, discursa sobre isso, etc. e tal. Então, assim, quando a gente vê o povo preto dentro do circo, fazendo circo, protagonizando o circo, isso é arte preta ou é uma linguagem que a gente, né, utiliza, porque faz parte também, e que a gente tem o direito de usar, obviamente, como absolutamente todo mundo. Eu acho que é as duas coisas. A minha posição é que são as duas coisas. E aí, eu quero falar uma coisa sobre a fala do Hugo Pazuello. Quando ele fala assim, faz um negócio com gente preta, produtor preto, você preto fazendo tal, não sei o quê, mas faz uma coisa contemporânea. Nossa, assim, o que significa isso? É um entendimento, e aí, sobre o que é arte negra ou não é arte negra, porque para mim são as duas coisas. É o preto fazendo linguagem ou o preto fazendo negritude, arte negra, né? Com as concepções da negritude. O que, que ele está dizendo? Que existe uma separação. Tem uma coisa que um intelectual nigeriano que chama Okowi Ewenzo, ele tem uma luta gigantesca, porque o que a Europa sempre disse? Que a arte deles é clássica, que a arte dos africanos é tradicional. E esse lugar que vão empurrando a gente para a arte tradicional, cultura popular, óbvio que eu amo esse nome e defendo a cultura popular e a arte tradicional, mas também uma forma de neutralizar e colocar a gente num canto, como se a gente não pertencesse a outros lugares. Então, assim, por que essa nossa arte não pode ser clássica? O jongo não é clássico, o maracatu não é clássico, o batuque de umbigada não é clássico. Por que é tradicional? Por que fazer contemporaneidade, arte, a gente fazer arte contemporânea, não é, por exemplo, a École de Sabre, que é uma escola de dança africana incrível e que é uma junção fantástica, a Escola de Areia, entre o que significa tradição e modernidade. O que significa o nosso corpo agindo no agora, considerando tudo o que aconteceu na história, se não a própria contemporaneidade. É como se a gente tivesse datada. Não faz uma coisa negra? O que é uma coisa negra? Eu fiquei imaginando o que seria, né? Porque, para mim é uma performance extremamente contemporânea, um grupo de maracatu dentro de um cenário do teatro municipal, mesmo sendo o maracatu mais clássico que seja. Isso já é contemporâneo, essa visualidade é contemporânea, essa sonoridade naquele território é contemporânea. Assim, isso já é. Agora, e aí me leva para uma outra questão, que é qual o lugar do nosso povo na disputa artística do lugar das artes? Eu falo de edital, de investimento para as artes, etc. e tal. Ou a gente está ainda bem com uma enorme conquista, né? Temos editais aí importantes de artes negras, lei de fomento à periferia e etc. e tal. Mas esse espaço não deve ser o único que nós devemos habitar. Nós temos que ter acesso ao edital
Preto e aos outros editais, porque a gente está falando de uma reivindicação histórica, de reparação histórica. Então, assim, como é que as pessoas vão dividir isso? Arte negra, o que que é? Aí essa grande questão que a gente debate nos editais de arte negra. A arte negra está falando da arte tradicional negra, que fala sobre negritude, ou Ingrid da Silva dançando balé clássico? Preta escura dançando balé clássico. O que está falando de arte negra? Ela disputa onde? Na arte negra ou disputa no outro edital que é geral, uma vez que ela está fazendo uma dança? Então, assim, existe ainda um olhar muito eurocêntrico, né, para pensar o investimento em arte negra, né, e que ainda subjuga a nossa capacidade de elaborar o agora, a tradição, a modernidade e etc. e tal. Então, essa reflexão eu acho que é importante. Nós ainda estamos negociando. Como a Silvana falou, nós somos 5%. É uma negociação ainda, assim, a gente ainda está celebrando estar no Teatro Municipal, quando deveria ser praxe. Da mesma forma que a gente está no Teatro Municipal, a gente está no Céu Jambeiro, porque sim, porque tem que ser assim, né? Porque a ascensão não significa o Teatro Municipal. A ascensão é que a cultura seja democratizada, que a cidade tenha acesso à cultura e que nós tenhamos o direito de escolha de estar no Centro Cultural São Paulo, na Sala São Paulo, no Teatro Municipal, no Céu Jambeiro ou em qualquer outro equipamento cultural da periferia, na quadra, embaixo do viaduto, o que seja. Sabe? Essa circulação que nos tem que ser garantida, né? Romper essas fronteiras. E aí, enquanto os curadores, as pessoas que curam a arte, que escolhem quem vai estar em cada lugar, etc., ainda tiverem um olhar limitado sobre o que é a produção negra, vai limitar cada vez, né, cada vez mais, e criar parâmetros que não condizem com a experiência real da negritude na produção artística. Porque a curadoria deve se basear em outra coisa, em critérios de qualidade de corpo, de qualidade de música, de composição cênica, não de avaliar se um jongo porque é quase dizendo que um jongo é estereotipado. Exato. É quase dizendo isso. Assim, é um pulo para dizer que jongo é estereotipado, que um tambor de crioula é estereotipado. Entende? E como assim, se abarra no poço, é, né? Exato. E é óbvio que essa relação da tradição e modernidade não está objetivamente e única e exclusivamente na obra acontecendo em si. Está na capacidade de observação e da orientação da curadoria em relação ao público. Porque se eu digo, eu sou uma curadora, se eu digo que a presença de Lia de Itamaracá, das filhas de Expedito Baracho, é uma grande performance e uma intervenção apocalíptica em termos de tempo e espaço, elas fazendo um canto lírico à la a forma com a qual elas, né, organizam a entonação vocal delas, dizer que aquilo é uma obra contemporânea. Isso eu não estou falando porque eu estou querendo dizer, porque eu acho, porque eu acredito que é dentro da Sala São Paulo, seja com piano, com violino, com o que for, ou com os instrumentos da ciranda, aquilo é, porque é isso, sabe? Esse lugar ainda é muito nebuloso. E, assim, quero, para finalizar, dizer da importância, né, que o Protagonistas, o espetáculo, ratifica, né, refaz, né, reafirma o rompimento dessas fronteiras, que é possível, sim, dançar samba, é possível, sim, ter todos os registros, né, da nossa história musical de corpo acionado a uma prática cissense, né, do jeito que a gente conhece, né, malabares, trapézio, etc., cenas de palhaço, etc., Klaus, etc. e tal, e mais,
e dá para fazer mais, sabe? Eu acho que o protagonista traz esse rompimento estético, né, metodológico, de uma concepção de arte, né, do próprio circo, que só caminhou, só entrou na contemporaneidade quando viu um monte de branco de classe média refazendo isso e indo para os espaços de, que a gente conhece muito bem. Né? Só entender o circo contemporâneo assim, foi assim que se entendeu o circo contemporâneo. Ah, X, porque aí você vê um monte de gente branca e etc, etc e tal. Mesmo que aquilo, eles dizem contemporâneo, mas aquilo é extremamente tradicional ao circo. Uhum. É extremamente, assim, ninguém foi cobrar ali para os brancos que rompessem a tradição ou a estereotipia de um circo que já que está datado de certos tempos. Então, assim, eu acho muito interessante como isso recai como desafio para o nosso povo, mas, enfim, mas como a gente não veio aqui a passeio, né? A gente não veio aqui a passeio, a gente não devolve outra coisa senão o mastro da vanguarda, entendeu? A gente não entrega outra coisa senão o bastão da vanguarda, porque não é à toa, não é à toa, e eu sempre digo isso, a gente esteve em observação, em análise constante, vendo tudo acontecer e se mover sobre nossas cabeças. Só que ninguém estava aqui a passeio, né? Olhando só e etc. E tava. A gente somou o que a gente viu, com o que a gente viveu, com aquela história que não foi contada, com a que a gente começou a fazer ser contada, e a gente criou uma manhã. A gente criou um pós isso. Né? Dizer que a gente está estática no tempo, que, né? Jamais. Isso é. Para mim, é de uma chega a ser violento, entende? Enfim, para concluir, realmente, protagonistas, muito axé, muito orgulhosa de ver, de saber, de sentir. Eu sinto os ares do circo refrescado, político, cheio de movimento, e que não é para a gente só, é bom para a gente, porque a gente não vai fazer nada que nos desabone, é lindo, fantástico para o nosso povo, mas é para a emancipação de todos, é, assim, é para, as artes, né, para que o circuito das artes circenses, evolua como um todo, não é um benefício para o povo preto. A gente, na verdade, só está contribuindo e ajudando essa gira a girar, porque... Né, exatamente. A gente tem que estar em todo lugar, a gente tem que estar em lugar de representatividade também para abrir espaço para os nossos, estar nas curadorias, para horizontalizar tudo isso, né? Não ficar só nessas gavetas de editais que a gente conhece. Enfim, a gente faz arte, e essa é a minha arte, cabe no edital A, e no B, eu vou colocar no A e no B, não tem que ficar na minha gaveta. É muita camada aí, né? A frase do Renato foi ótima também, de que além do Benjamin, que teve um grande espaço de mídia e tal, tem também o contemporâneo dele, que é o avô da Mariana Gabriel, que é neta do Minha Avó Era Palhaço, um documentário que existe. Enfim, tem um monte de pesquisa aí, um monte de camada. Vale rever isso aqui, fazer essas anotações todas, porque tem muita, muita aula boa aqui. É isso, gente. Eita, e o tempo corre, né? Que loucura. A gente tem um respiro aqui rapidinho, gostoso, da Tatilene Santos, que fez uma menção poética com o circo dela. Vamos assistir? Tá aí, Vini, conta tudo. Pandemia, quarentena, vimos nosso mundo virar de ponta cabeça. E o que fazer para não enlouquecer? Manter a mente e o corpo em equilíbrio não é fácil. Estamos todos no mesmo caminho. Seja você pobre, rico, preto ou branco, artista ou não, devemos buscar aquilo que nos fortalece, aquilo que nos faz bem. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Nós estamos em pandemia, não podemos esquecer desse momento ainda, né? Que doideira. Gente,
Começamos, né? Começamos com essa primeira live, que já está acabando, tem 4 minutinhos. Tem um teaser ainda do que virá por aí, já já. Eu agradeço demais a Érica. Não vou dar as palavras finais ainda, a gente vai ver um teaser, peraí. A gente tem, ó, depois de hoje, a gente vai se encontrar também no dia 27, no CCJ, da Cachoeirinha, para outra live. A gente vai com a Verônica Santos e com o Henrique André para falar de afrofuturismo. A gente vai também no dia 1/7, tá? Pela live do Flávio Império, com a família Quilombo e o Rafael, que é outro integrante, Gambu, dançarino, Zona Leste. A gente vai se encontrar de novo no dia 8/7 pelo CC do Grajaú, com a Monique e com o Miguel Arcanjo, que criticou esse espetáculo lá na estreia. E, gente, tem um monte de amores para vocês aqui no chat, um monte. Tem a Mariana Per falando, que a mãe dela também chama Abigail, Érica. Ah, que maravilha. Eu sabia que a gente era mais do que cista comum, amiga. É isso, eu sabia. Cheiro, Mari, te amo. Eita. Eu vou rapidamente agradecer vocês e dar espaço para vocês darem um último tchau e encerrar com um teaser do que virá por aí, o nosso doc, feito por Cassandra Mello. Érica, obrigado. Obrigado por estar aqui. Eu agradeço. Ricardo, cheiro, meu amor. Um outro cheiro. Muito feliz de participar desse momento. É momento, apesar de tantas dores, agruras, é momento de futuro também. É recolher os nossos, né, os nossos escombros, coisa que, infelizmente, o nosso povo vive fazendo no decorrer dessa história. Mas é importante que a gente consiga, né, se centrar também no amanhã, né, no amanhã possível, no amanhã que virá. E o amanhã virá, impávido ele virá, né, não tem como não vir. E que a gente, mais uma vez, né, tenhamos força, coragem, atitude, sabedoria, serenidade, consciência, inteligência, sensibilidade, artistagem, para fazer ele acontecer esse amanhã da forma mais plena, mais segura, mais coerente, né, mais substanciosa, coletivizada, organizada, que for possível. Né? Quero fazer só um salve para um... que esqueci de falar dos cavalos marinhos, que é uma atividade circense, arte popular, clássica, cênica, fantástica, que eu vou assistir, inclusive, todos os anos. Acontece um encontro na casa da Rabeca, do falecido mestre Salustiano, lá na cidade de Tabajara, em Olinda. E é uma noite incrível, né, de teatro, de dança, enfim, um grande espetáculo. E aí que aí eu digo que é circo contemporâneo. Total, total. Ei, que é Matheus? Estou te fazendo um salve. Também sou filha disso, sou filha dos cavalos marinhos também. Bom, gente, é isso. Vamos embora. Que primeiro é nós, depois é nós de novo, e vamos embora para o contragolpe Black Trans Paranauê. Esse amanhã virá. Virá. Axé. Virá. Silvana, que delícia ter você aqui. Vem dar um tchau para a gente. E um oi, porque daqui a pouco a gente se encontra. Eita. Primeiro, agradecer novamente, Ricardo. Agradecer a aula, a toda a sabedoria. Érica, obrigado por compartilhar aí. Aprendi muitas coisas aqui na sua fala também, e feliz mais ainda, né, já conheço, acompanho a sua trajetória vindo do aparelho e saber ainda que, né, é de Recife, tem todo esse conhecimento e tudo que a gente admira aqui, né, das danças populares brasileiras, a gente poderia dizer, como você bem questionou, e eu adoro isso, nossas danças que deveriam ser chamadas de clássicas, né, porque o que parou no tempo não foram as danças populares tradicionais brasileiras, a nossa dança tem dinâmica, né, é dinâmica, né, à toa que tem boi de tudo é que é forma, né, em vários, né, no Brasil inteiro, né, em cada lugar, em cada região, então não é parada no tempo, né, a nossa dança, então pode se relacionar com o que diz que é tradicional, né, mas ela já está aqui, como a capoeira, não tem só a capoeira Angola, tem várias outras também, né, a gente não questiona o que é certo e o que é errado, mas a nossa cultura é movimento, né? Então, muito obrigada também por me fazer lembrar dessa fala, né? Que é muito importante, né? E lembrar também de Germânia Conide, lembrar de outras
outras preciosidades que a gente tem aí da dança, assim como nossa cultura que a gente tem aqui também. E aí, Ricardo, eu peço licença só para poder falar o que é protagonista para mim também, né? Que tem tudo a ver com as falas, né, que Érica também trouxe, que você traz também, e que o protagonista vem fazendo no palco, né? Então, é colocarmos aí no lugar de heróis e heroínas da nossa história, assim, né? É trazer o poder e retomar, né, as nossas potencialidades, unir as nossas danças, porque as nossas artes, né, porque separaram, né? A gente não tem, né, em África e na cultura indígena, separado dança de música e dança de circo, e é uma arte integrada, assim como ela falou do cavalo marinho, essas danças todas, né, do Nordeste aí, então é tudo integrado, né? Então, quando coloca o protagonista no palco, com música, com dança, com circo, isso, né, retomar, inclusive, os nossos princípios e fundamentos, né, que é muito importante, assim, também. Então, eu agradeço novamente pelo espaço e estou muito feliz, assim, com a aprendizagem também. Quero ouvir, e as falas de Érica, é muito importante que a gente ouça mais. A gente, como, né, os mais novos vindo aí, né, nessa trajetória, é muito importante que a gente ouça mais, né, várias questões aí que vocês trazem também. Então, obrigada. Sim. E eu venho aqui com 29 protagonistas para agradecer a presença de vocês, para dizer que isso é uma delícia, que é uma aula, que é maravilhoso. Estão todos aqui aplaudindo, gritando, enfim, o site, o chat está lindo. E dizer que esse papo continua, né? Ele vai até o dia 18/7, primeiro com os bate-papos, depois com a amostra do documentário. E em primeira mão, para encerrar essa nossa primeira noite, a gente vai assistir o nosso teaser do documentário que vai estrear daqui 10 dias. E com isso me despeço, agradeço a Viviane, que é aqui do Céu Jambeiro, que foi uma guerreira em correr para que isso entrasse na plataforma do Jambeiro, que para mim é um prazer, já falei no começo, obrigado, Viviane. Obrigado, Céu Jambeiro. Obrigado, Secretaria Municipal de Cultura. Obrigado, Canal Aberto, por essa divulgação. Mariana Per, por fazer esse intercâmbio com a Canal Aberto e falar com toda essa galera que vem aqui nas próximas apresentações. E bora ver o teaser e bora se encontrar dia 1/7. Obrigado, Vini, pela operação toda aqui. E sigamos. Onde estão os pretos? Estão aqui. Vamos se encontrar logo menos. Artistas é, antes de tudo, acho que um encontro que quer fazer do seu trabalho, da sua arte, um lugar de quilombo, existência, de resistência, de luta. Protagonistas é onde a gente se desarma para escolher ser. É onde dentro de um circo, de um picadeiro, toda essa estrutura europeia, a gente coloca um pandeiro e um ijexá. Protagonistas é representatividade. Protagonistas é um ponto de conexão para se reencontrar e caminhar de maneira efetiva e que faz sentir. Protagonistas, para mim, é um lugar de potencialidades. Que a gente fala de 25 artistas, mas desses 25 encontros, geram outros encontros. Protagonistas é sustentar, dar sempre suporte e escuta para essa diversidade existir e se fortalecer.